E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Ele fala sobre o resultado da pesquisa Datafolha. A pesquisa Datafolha, feita junto aos parlamentares, mostra o estágio em que se encontra a degradação do legislativo brasileiro. Perguntou-se aos deputados federais se eles votariam a favor da cassação do mandato do presidente da Câmara, Eduardo Cunha. E entre os entrevistados, apenas 35% disseram claramente que sim, votariam pela cassação do mandato do presidente da Câmara. O resto ou desconversou ou disse que votaria contra. Considerando-se tudo o que já se sabe sobre Eduardo Cunha, esse resultado está muito próximo do escárnio. O Datafolha não perguntou sobre Renan Calheiros, mas se tivesse perguntado, verificaria que também os senadores não se dispõem a afastar do cargo ou a cassar o mandato do seu denunciado presidente. Renan Calheiros, aliás, já sobreviveu a outras tempestades. A mesma pesquisa mostra que não há hoje maioria na Câmara para abrir um processo de impeachment contra Dilma Rousseff e também não há maioria no Senado para afastar a presidente da República do cargo. É como se os sujos se conscientizassem de que não têm condições de punir a mal lavada. Todos esses dados misturados no mesmo caldeirão mostram que a política brasileira vive uma fase que poderia ser definida como uma fase pilântrica. A boa notícia é que hoje praticamente ninguém ignora esse fato no Brasil. A má notícia é que essa fase pilântrica já dura umas 3 décadas, tem a idade da redemocratização do país. E a péssima notícia é que você talvez não esteja isento de responsabilidade. Se você fizer uma introspecção, talvez nem se lembre em quem votou para deputado e para senador. Se você olhar para o espelho com olhos de autoanálise, é possível que enxergue a imagem de um corresponsável, a imagem de um culpado. Boa noite.